normaal had je je hoofd nul negatief als die erin had gezeten. Maar waarom is Este é o único avião europeu do tempo da Segunda Guerra Mundial que se encontra neste momento a fazer demonstrações de operação. Ele foi matriculado na África do Sul, tinha uma posição muito importante. Agora em configuração de aterragem, com o trem baixo. Foda-se, lembra?